A Escola Municipal Agrícola Governador Arnaldo Estevão de Figueiredo, em Campo Grande, funciona desde 1997 e tem hoje 336 alunos. As aulas são em tempo integral e os trabalhos desenvolvidos com estudantes do primeiro ano do ensino fundamental ao terceiro ano do ensino médio, que é técnico em agropecuária. Em uma área de 150 hectares, conta com várias atividades relacionadas ao campo. No ano passado, o índice de aprovação foi de 99%. Poucas reprovações, não temos evasão e, e o aproveitamento. Né? O aluno sai daqui, ele entra para ser aprovado. Nós temos isso em mente. No IDEB, nós ficamos entre as 10 do município de Campo Grande. né? Isso foi com grande alegria. E no Enem, ficamos também entre as 10. Né? Do, do nosso estado. E esse bom desempenho no exame nacional do ensino médio fez oito alunos aqui da escola agrícola garantirem vagas em universidades públicas, uma na UEMS, seis na Federal de Mato Grosso do Sul e outra na Federal do Mato Grosso. Ficamos felizes porque sete estão matriculados, um em Mato Grosso, seis aqui em Campo Grande, né? E, e uma que da pública que desistiu por conta da família, que não deixou ir para fora, é uma menina, né? teria que ir para Chapadão. E ela desistiu, mas foi aprovada na Universidade Estadual também. Então, isso é uma, é uma satisfação enorme para nós, né? nos deixa orgulhosos e com vontade de, de ver no ano que vem mais que oito. Joelma está entre os calouros da UFMS e egressos da Escola Agrícola em 2011. Faz engenharia ambiental. A jovem, que também conseguiu vaga no mesmo curso na Universidade Estadual em Dourados, mas optou em ficar perto da família, fala que a maratona, vivida durante os sete anos que estudou na instituição, valeu a pena. Eu tinha que acordar cinco horas para sair de casa às cinco e meia, e aí eu ia para a escola, depois pegava o ônibus lotado, chegava em casa às seis horas. Mas valia a pena, agora vale a pena, né? Filha de doméstica e pedreiro, Joelma diz que está realizada com a escolha, que segundo ela foi influenciada pela experiência vivida na escola agrícola. Engenharia ambiental é uma ciência agrária, né? Então não está não fora do rumo da minha escola. E assim, muita coisa que eu aprendi na escola, tipo assim, a preservar também a natureza, porque lá a gente não podia poluir, a gente mais erva florestal e tal. Então tem assim, era o que eu queria e tem a ver assim, com a minha escola. Estou muito feliz, porque eu tô fazendo o curso que eu quero, e onde eu queria, perto que da minha casa.